Quatro ações baratas e que devem pagar muitos dividendos em breve. E antes de mais nada, já comenta aqui quais são as ações que você está comprando, quais ações você está comprando nesse momento ou que você está de olho aí agora nessa queda da bolsa e que você sabe que vão te pagar muitos dividendos, que você acredita que vão te pagar muitos dividendos. Só não vale comprar e depois vender só porque a bolsa caiu mais um pouquinho, que sua ação caiu ali, porque é bem provável que isso aconteça não só uma vez. Como várias, então não vai dar onde mão de alface, pelo amor de Deus. Esse vídeo é sobre quatro ações que pagam bons dividendos e que ficaram ainda mais baratas depois dessa queda recente da Bolsa de Valores. Se vocês quiserem um vídeo meu completo sobre isso, sobre essa queda da Bolsa, tudo isso que está acontecendo no cenário fiscal, político, etc., deixa aí nos comentários também que eu faço um vídeo. A Bolsa de Valores brasileira já acumula uma queda de mais de 13% desde a máxima. Mas será que é simples assim? É só sair comprando tudo que despencou, tudo que a ação que caiu e pronto? É isso que a gente vai ver a partir de agora aqui em mais um vídeo do Valor em Ação. Eu sou Vieira, especialista em investimentos certificado. E se você gosta desse tipo de conteúdo sobre ações, investimentos, bolsa de valores, fundos imobiliários, se você já investe, ou mesmo se você ainda não investe, mas você já entendeu? Que esse é o único caminho possível para garantir o seu futuro. Já deixe o seu like nesse vídeo e se inscreva aqui nesse humilde canal para não perder mais nenhum vídeo. E ative o sininho também nessa bagaça aí para receber as notificações mais ricas do seu dia. Lembrando que esse vídeo não é uma recomendação de investimentos, nem esse, nem nenhum outro vídeo aqui do canal deve ser encarado como recomendação de compra ou de venda de quaisquer. Ativos, a recomendação de investimentos é coisa séria e de forma nenhuma isso deve ser feito em um canal no YouTube que fala para várias pessoas de diferentes perfis e horizontes de investimentos. E antes de falar sobre as ações, eu queria trazer uma dúvida e um erro muito comum é, nos investidores, principalmente nos iniciantes. Então presta bastante atenção nisso aqui, que é muito importante para que você não faça nenhuma besteira na Bolsa de Valores. Quando a gente fala em ação barata e boa pagadora de dividendos, o que vem na cabeça da maioria é o seguinte, né? se você já acompanha aqui o canal há algum tempo, você já está ligado ou ligada, que a gente precisa escolher uma empresa bacana, com balanço sólido, tudo isso é importante, setores perenes, com boa gestão, bom histórico de resultados. Enfim, uma empresa que, independente do que ela vai te pagar no curto prazo, que você saiba que provavelmente você está comprando uma ação que vai te pagar um dividendo sustentável. A palavra é essa. Mais o que a maioria dos iniciantes, ou aquela galera que não sai da superfície faz, quando o assunto é ação barata que paga dividendos, o que, que é? É olhar dividend yield e múltiplo de preço. Dividend yield, P sobre VP, P sobre L e pronto. Só que se a gente olhar somente esses indicadores e achar que isso é suficiente, vai passar muito bagaço nesse filtro. Sabe aquela coisa ali de foto do Instagram versus pessoalmente? Pois é, tem que ter cuidado com isso. Eu já me dei mal com as duas coisas. Mas com o tempo você tá aprendendo, né? O P sobre VP relaciona o preço da ação com o valor patrimonial e ele pode ser distorcido por muita coisa. Né? Uma empresa ela pode negociar muito abaixo do valor patrimonial. E após vários prejuízos consecutivos, destruir esse patrimônio, o que vai significar que na verdade você pagou um múltiplo muito alto lá na frente, quando você olhar para esses resultados da empresa. O P sobre L, que relaciona o preço com o lucro, nem sempre também reflete a realidade do negócio. Esses indicadores eles podem ser impactados por despesas não caixa, como depreciação, amortização, impairments, beleza pura. Então, fica de olho sempre nisso e também em aspectos mais qualitativos das empresas ah, Badu, então quer dizer que eu não devo nunca olhar para os múltiplos, de jeito nenhum, não é isso, tá? Eles podem ser muito úteis sim, se utilizados de forma certa e com inteligência. Indicadores foram feitos para serem observados em conjunto, como um filtro. Até porque é o resultado futuro da empresa que vai colocar dinheiro no seu bolso e não os resultados que ela teve no passado, que é o que mostra os indicadores. Fora isso, você precisa também de uma carteira bem montada, com uma boa estratégia, como eu sempre falo aqui. O risco é o pai dos investimentos e a locação é a rainha do sucesso no longo prazo. Dito isso, vamos para as quatro ações da lista aqui que pagam bons dividendos e que estão baratas. A primeira delas é a Alupar, a Alup11. Já de cara aqui vamos analisar os indicadores que eu mencionei no caso da Lupar, no começo do vídeo, P sobre VP 1,13% e dividend yield 3,4%. Aí, a princípio, é aquela ação que você pode pensar que não está tão barata, o dividend yield também não está tão alto, existem ações mais descontadas se você for olhar para os múltiplos, mas aí é que está. Eu estou olhando para os resultados e dividendos futuros da Lupar, que podem ser muito bons. Perceba que nos últimos anos, receita e lucro da empresa vem crescendo, ela vem reduzindo o payout, distribuindo menos, investindo e em breve tudo isso ali deve aumentar a geração de caixa da empresa. Ou seja, provavelmente ela vai investir menos e gerar mais receita no futuro próximo, né? Tanto que a gente já vê que os investimentos no segundo trimestre de 2021 já caíram bastante em relação ao mesmo período do ano passado. Várias transmissoras entraram em operação nos últimos 12 meses, e atualmente a Lupar ainda tem cinco transmissoras em fase de implementação que devem entrar em operação em breve, até 2022, mais ou menos. Quando eu falo dos dividendos sustentáveis e de olhar menos para o retrovisor e mais para frente, é disso. Eu estou falando, eu não conseguiria chegar a essa conclusão aqui sobre a empresa olhando só para os indicadores. Claro que isso não é nenhuma recomendação de investimentos, nem coisa do tipo, mas eu acredito que a LUPA vai sim ser uma ótima pagadora de dividendos já em 2022, pagando ali de 7 a 8% e ainda mais nos próximos anos. É um setor seguro, previsibilidade de receitas, é um segmento de transmissão, a gente sabe que ele tem essas características. Nesse tipo de ação, sim, com dividendos é, sustentáveis, quanto mais barato se pagar. Melhor. A segunda da lista é Copel, CPLE 6. A Copel é outra empresa do setor elétrico que vem sendo negociada a preços aparentemente descontados. Dividend yield na casa de 14,3%, P sobre VP 0,92%. Será que é bom demais para ser verdade? De certa forma, sim, mas também não é somente isso que você tem que olhar. Eu não estou dizendo que é uma empresa ruim, inclusive eu já elogiei a Copel recentemente, mas eu não esperaria somente esse dividendo se repetindo, por exemplo, nos próximos 12 meses. Eu acho que deve vir um yield. Menor para Copel, ao contrário do que a gente viu no caso da Lupar, que deve aumentar os dividendos, né, ela deve diminuir. Mas não quer dizer que ela vai pagar pouco e que é um investimento ruim. Não é isso. A empresa apresentou bons resultados no último trimestre. É bom a gente deixar claro: receita líquida. Cresceu mais de 18%, o EBITDA ajustado teve uma alta também de quase 50%, o lucro líquido bateu quase 900 milhões, uma alta de mais de 70%. Então, resultado bacana. Olhando para o endividamento da empresa, a gente vê que continua bastante saudável, confortável. em é, Relação dívida líquida 1,6 vezes, prazo médio de dívida longo, dívida barata. Os investimentos estão seguindo como planejado, ela deve investir quase 2 bi no ano. O foco está em distribuição, lembrando que a região tem um histórico de inadimplência baixo o que preocupa a maioria das empresas de distribuição em outras regiões não impacta tanto no caso da Copel. Ela também vem realizando projetos de geração, a gente precisa deixar claro. O lado ruim dos resultados recentes é que houve um aumento no custo com a energia comprada para revenda em função da piora do cenário hídrico aqui no Brasil. Vai vale lembrar que a Copel possui uma matriz diversificada com geração térmica e eólica também, o que minimiza isso daí ela está exposta nos três segmentos do setor, então tudo isso minimiza dificuldades atuais que ela está enfrentando por conta do cenário hidrológico prejudicial. Como a alavancagem ainda está baixa, ali abaixo da meta estipulada para a empresa de 2,7 vezes, é bem provável que ela distribua bastante dividendos nos próximos 12 meses, na casa dos 10%, ou até mais se eles resolverem fazer uma distribuição adicional. Aí pode chegar na casa dos 11% até 12%, segundo alguns analistas. Outra pagadora de dividendos que está sendo vendida com desconto, graças a essa queda recente da Bolsa de Valores, é a Engie, EGI E3. A Engie é terceira do setor elétrico aqui na nossa lista. Tem gente que gosta bastante de empresas do setor. É uma geradora de energia. Atua em outros segmentos também, mas é focada no segmento de geração. Hídrica, considerando esse cenário de crise hídrica e apesar da cotação dela estar sofrendo um pouco recentemente, estamos falando de uma queda de 15% nos últimos 12 meses para a ENGE, ela apresentou uma boa performance nos seus últimos resultados, a gente pode dizer, principalmente por conta da localização das hidrelétricas da empresa e da relativa diversificação que ela tem na sua matriz energética. Isso pesou muito positivamente. Se a gente for olhar, eles têm um crescimento significativo e já contratado para o curto prazo. Atualmente, o dividend yield da ENGE é de 6,8%, não é aquela ação descontadíssima quando se olha para os múltiplos, P sobre L de 3,8%, é, ela deve pagar mais de 9% nos próximos 12 meses, além de ser uma baita empresa com um bom histórico de resultados e gestão excelente. E para fechar aqui com uma empresa que não é do setor elétrico, BB Seguridade, BBSE3, e sim, a empresa vem passando por um cenário bem adverso, bem desafiador, já expliquei em detalhes aqui em outros vídeos recentes, Aqui no canal, mas na minha opinião, essa situação atual é uma boa oportunidade para aumentar um pouco a posição na empresa, visando um bom recebimento de dividendos no futuro. Claro que existem riscos, como em qualquer ação, isso é óbvio, tá? não precisa nem falar, mas eu tenho a minha estratégia, tenho ativos mais seguros, ativos mais arriscados, dividendos, crescimento, caixa, enfim, a minha estratégia é quem me acompanha aqui no canal sabe mais ou menos. Como que funciona? Em breve a gente vai ter a carteira aqui do canal se bater os 15 mil inscritos. Então já se inscreva. Bebê Seguridade está com um dividendo de 5,4% nesse momento, mas ela deve pagar bem mais do que isso nos próximos 12 meses. Eu acredito que a empresa pague em torno de pelo menos 10% em relação ao preço atual. Ela apresenta dividendos também crescentes ao longo do tempo. É uma empresa que vem crescendo os dividendos. É uma empresa muito rentável, ROI, na casa de 55%, e P sobre VP de 5,33%. Justamente por isso, quanto maior o ROI, né, geralmente mais cara. É uma empresa que paga dividendos de forma sustentável. Está sofrendo por alguns motivos especificamente, mas tem tudo para superar essa fase e seguir sendo rentável. Lucrativa e distribuindo bons dividendos. Eu vou ficando por aqui, um abraço e não se esqueçam: o risco é o pai do investimento, a alocação é a rainha do sucesso no longo prazo e não seja mão de alface. Vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, papai!